Boa tarde, estamos começando ao vivo na Just TV mais um programa Tintim por Tintim. Meu nome é Paulo Carvalho e quero deixar o nosso site de acesso, que é o www.tintimportintim.com.br. Tem também o nosso Twitter, para quem quiser seguir o programa, é o arroba Programa Tintim. Semana das Crianças chegando e a gente teve o privilégio e o prazer de trazer aqui um convidado super especial, um executivo da Abrinq, que vai falar um pouquinho sobre a fundação, a defesa das crianças e tudo mais, e sobre uma parceria que tem com o também nosso parceiro Novo Século, que é o Clube da Tiara. Vitor, obrigado pela sua presença. Vitor Graça, obrigado pela sua presença. Boa tarde, Paulo. Boa tarde a todos. Vamos falar um pouquinho sobre a Abrinq, o que é a instituição, como é que se fundou essa instituição e qual a finalidade dela. Tá. A Abrinq é a Associação dos Fabricantes de Brinquedos. Eles começaram um departamento de responsabilidade social dentro da Abrinq. E evidente que por conta do tema de brinquedo, escolheram criança para ser o beneficiário dessas ações. E aí em 90, não, vamos fazer então a Fundação Abrinq, vamos tratar a fundo essa temática. Então começamos com um trabalho para aprovação do Estatuto da Criança e do Adolescente e contra o trabalho infantil. Assim nasceu a Fundação Abrinq. E essa fundação hoje conta com que tipo de apoio para a sobrevivência? Ela tem recursos próprios ou ela é uma ONG? Então, a fundação começa com os fabricantes de brinquedos, tanto como no seu conselho como na parte financeira, mas abre para a sociedade a participação. Hoje o setor de brinquedos é pequeno em relação à parte financeira, até porque os outros setores são muito grandes em relação ao setor de brinquedos, e temos muitas pessoas físicas. Esse ano a gente vai fechar com 10 mil sócios que a gente contribui mensalmente, e com mais de 3 mil empresas. A nossa ação, então, em benefício de criança e adolescente, defesa de direitos, a gente trabalha com recursos, então, dessas empresas, das pessoas e de fundações nacionais e internacionais. Essa é a parte básica de como a fundação atua. Então, com apoio do pessoal de brinquedos, aberto a todas as pessoas, com esses recursos. E aí, o que acontece é que a gente não atua diretamente no atendimento. Eu brinco com as pessoas, não adianta ir lá na fundação, no quintal não tem criança. Não funciona assim. Mas não é creche, né? Não, não é. Não é uma creche. Mas a gente apoia várias delas. Né? Então, a gente tem mais de 300 organizações no Brasil inteiro. Então, evidente, começa em São Paulo, né? Sudeste. E hoje a gente tem escritório em São Paulo, Recife e Petrolina, mas a gente age, tem atuação no Brasil inteiro através dessas outras organizações que a gente apoia, que são mais de 300. Então tá aí, quem quiser mandar alguma mensagem, quiser saber quiser fazer alguma pergunta aqui para o Vitor ou aqui para o programa, já está liberado aqui o nosso sisteminha, é só mandar que a gente repassa a pergunta aqui para o nosso convidado. Falando mais um pouquinho de Abrinq, quais são as ações hoje que vocês estão trabalhando? E também eu queria saber se, por exemplo, se eu quiser ser um doador, ou se eu quiser ser um contribuinte, um voluntário, como é que eu faço para eu me inscrever nessas ações? Ok. Então é assim, quando a gente falou da aprovação do Estatuto da Criança e do Adolescente, na verdade, na nossa Constituição tem todos os direitos que as crianças têm. Educação, saúde, proteção, convivência familiar, cultura, esportes. A fundação foca que esse atendimento seja completo, ou seja, que tenha atendimento integral, mas a gente escolheu educação, saúde, proteção e emergência como focos. Né? Então, dentro da educação, educação infantil, que aí, como você falou, creche tá incluído aqui, e fundamental e médio na qualidade. Então, educação, basicamente, com esses dois temas. Na saúde, a redução da mortalidade infantil e saúde bucal, uma parte de acuidade visual, e na proteção contra o trabalho infantil e contra todo tipo de violência contra a criança. Já a emergência é um eixo novo para nós, né? A gente atuou em Guaraciaba um pouquinho, São Luís do Paraitinga, em São Paulo um pouquinho, mas já muito forte na região serrana do Rio, uma atuação bem forte. Isso devido aos acontecimentos naturais. Exatamente, que ocorreram. Exatamente, aí. Teve aquela chuva. Toda aquela chuva, etc. E lama e tal. Então, afetaram, né, 5 cidades e a gente está atuando
nelas todas. Mas como é que funciona? Por exemplo, aconteceu um desastre na São Luís do Paraitinga, por exemplo, se não me engano foi na época do Ano Novo, né? Foi na virada. Como é que vocês chegam nessa cidade? Quem procura vocês? Quem procura esse auxílio? O governo dá algum apoio ou simplesmente vai dar caridade? Vou te explicar essa e terminando de explicar outra. Então, como que as pessoas podem participar? A gente tem programas de voluntário, mas não voluntários como as organizações normalmente têm do dia a dia, de participar. Muito focado na área médica, muito focado em dentistas, né? E as pessoas normalmente participam de uma forma doando, apoiando o nosso trabalho, e aí a gente indica quem quer trabalhar diretamente para essas organizações que a gente apoia, tá? E como voluntários nas redes sociais, que eu acho que a gente vai falar um pouquinho mais tarde disso. Em relação ao Rio de Janeiro, público e notório, todo mundo viu na TV o que aconteceu, toda a necessidade, e o Brasil tem defesa civil, tem vários órgãos de atendimento às emergências que funcionam. O que a gente faz quando tem uma emergência dessa? A gente vai dar o foco e olhar em relação a como as crianças estão sendo tratadas na emergência. Então você falou da virada do ano, foi no começo do ano, e aí várias das escolas viraram abrigos, né? Você tira as pessoas de onde estão, vão para ginásio, vão para escolas. Excelente, no primeiro momento é isso. Qual é o nosso trabalho? De já trabalhar com essas autoridades, pensando na volta às escolas. Quando é que a escola vai estar vazia de novo para ter aula? Quando ela fica num ginásio, numa escola, essa criança está ali sujeita a vários tipos de violações. Então a gente também faz em parceria, o que a gente faz? Abre espaços seguros, que a gente chama. O que acontece normalmente? Os pais, as mães precisam trabalhar, precisam procurar casa. E essa criança, para não ficar lá, ela vai para o espaço seguro, onde ela tem, durante o dia inteiro, toda a alimentação, acompanhamento psicológico, para que esses pais possam ficar sossegados e essa criança volta à noite. Quando voltaram às aulas, esse espaço seguro então ficava no contraturno, quem estudava de manhã à tarde, quem estudava à tarde ia de manhã. Ou seja, a gente apoiou o poder público a fazer ações. Quem pagou ou quem nos ajudou foram organizações internacionais, pessoas físicas, empresas que fizeram doações para a Fundação Abrinq, para a gente poder atuar nesse sentido. Muita doação de alimento ia praticamente a população deu, de roupas. É isso que o brasileiro tem de bom, né? O brasileiro é um povo maravilhoso. Isso funciona. Agora, chega um determinado momento que aquilo passa, inclusive, do limite. Então tem um momento que não é mais o alimento, não é mais a roupa. Às vezes é material de construção. Então é um pouco do que a gente faz. E também ajudar com que as prefeituras e os organismos consigam atender e acessar recursos que existem. Então, existe um recurso federal para reconstrução, para atendimento. Então, a gente faz uma capacitação, monta grupos para prevenir que tenha novas mortes nas enchentes, porque a enchente é difícil da gente prevenir. E, então, faz esse trabalho de espaços seguros, né, um trabalho com as crianças. A gente, naquele momento, não é o trabalho principal, mas como teve muita comoção, a gente conseguiu dar mochilas para todas as crianças que foram afetadas, que estavam na volta às aulas exatamente nesse momento, e para as menorzinhas o que a gente chamava de um kit higiene. Então o trabalho é mais ou menos assim. E é evidente que cada emergência tem a sua necessidade. Você falou no começo, agora uma curiosidade minha particular, você falou no começo que um dos escritórios fica no Recife. E a gente sabe que infelizmente o Brasil hoje, ele é visto por muitos aproveitadores até como turismo sexual. Estrategicamente, esse escritório foi aberto no Nordeste, no Recife, justamente para tentar prevenir de alguma forma esse turismo sexual infantil que ocorre lá? Ou não tem nada a ver? Não, o escritório não é com esse objetivo. O que acontece é que, evidentemente, o Nordeste, o semiárido e a parte Norte é onde tem mais necessidade. Então, a partir do momento que a gente consegue crescer, além da área aqui do Sudeste e tal, a gente vai para o Nordeste. Tem esse caso, sim, e nós vamos tratar desse caso agora, inclusive por conta dos eventos Copa do Mundo e Olimpíada, sim, num congresso em Brasília no dia 24 de novembro. Então a gente fez um estudo das 12 cidades que já têm os piores indicadores e que impacto não só o evento, como a preparação do evento vai ter sobre as crianças. Por exemplo, canteiro de obras, o deslocamento das pessoas que estavam num terreno. Então tem todo um trabalho olhando já para esse caso e não esperando lá na frente. E só para quebrar um paradigma, não é só o turismo, tá? Tem muita coisa interna também. Também nesses lugares. Muito.
É, que acho que também não vem muito ao caso, que senão a gente vai estender muito e... É, não, e a gente fica sempre achando que é o turístico, tem sim... Tem bastante, mas tem, não internamente, é só isso, a gente né? precisa prevenir em todas as situações. Tem uma campanha da Brink que chama-se Doe um Amigo, é isso? Isso. Essa campanha ela já está voltada mais para esse público de internet que você estava falando? É, o que acontece? Então eu falei para você, a Fundação Brink, por exemplo, tem 10 mil doadores... 3 mil empresas, 1.500 prefeitos, 300 organizações. A gente já tem um conjunto de pessoas que estão conosco. Mas a gente quer ampliar para quando a gente for fazer o que a gente chama de advocacy ou de ação política, para aprovar uma lei que favoreça as crianças ou uma determinada política pública, você precisa ter gente junto, né? Então é o que eu chamo de ativo social, né? Então pessoas que estão conosco, que quando a gente fala, olha... É, criança e adolescente é importante, e é importante reduzir a mortalidade, é importante aumentar o pré-natal, que essas pessoas se manifestem via Facebook ou a rede social que tiver. Twitter, mais... curte, enfim. Exatamente. Então, por exemplo, no Twitter a gente já está com 40 mil pessoas. E agora estamos numa campanha para aumentar o número de pessoas no Facebook. É, e a gente está chamando de seguidores, de uma forma geral, quem está conosco. Ou porque preencheu um cadastro e a gente tem um e-mail, ou está no Facebook, ou é doador. Ou é parceiro, ou está no Twitter, e a intenção é a gente chegar a 1 milhão de pessoas. Então fica aí um convite para o nosso amigo internauta, aproveitando que aqui é um programa de internet, tem muito amigo internauta assistindo. Entre no Facebook da Fundação Abrinca, é só procurar lá em cima, acha facilmente, ou no Google, se digitar Doe um Amigo, ele vai direto para o Facebook da Associação. Vai direto, Mês. Exatamente. Então fica aí esse convite aqui nosso. Eu queria pedir para o Fernando colocar no ar para a gente um videozinho da Associação, justamente falando desse Doe um Amigo. Pode ser fome, pode ser sede, pode ser cólica, pode ser diarreia, pode ser febre, pode ser tarde. Por incrível que pareça, muitas crianças ainda morrem antes dos 5 anos de diarreia, pneumonia, desnutrição e por falta de pré-natal. Mas você pode mudar isso. Acesse doeumamigo.org.br. É isso aí, fica aí então essa dica aí do programa Tintim Tintim e da Fundação Abrink. Falar um pouquinho. Te agradeço porque é exatamente isso. A gente vai falar da ação. Eu sou mais um amigo da Fundação, tá? Nós vamos falar da ação com o Novo Século, que é super importante, mas tem coisas diferentes, né? O recurso é importante, mas é importante ter as pessoas conosco, mostrando, olha, esse assunto a gente está preocupado. Nós vamos fazer com que melhore a vida das crianças no Brasil. E como é que está sendo essa receptividade das pessoas? Porque a pessoa vai lá, ela agora depois a gente volta a falar. Dá um curtir, né? É só entrar, dar um curtir e precisa fazer algum cadastro, alguma coisa? Não precisa fazer nada. No Facebook é só dar um curtir e no Twitter é só seguir no Twitter. Deixa o Twitter para a gente aí, quem quiser, o amigo internauta. É, @fundabrink. @fundabrink. Eu acho que é interessante assim que a pessoa entrar no site, www.fundabrink.org.br. Ótimo. Ou, como você disse, põe no Google, que vai direto para a página. Explora um pouquinho e aí no final a gente tem todas as mídias sociais. A gente tem fotos no Flickr, a gente tem Facebook, tem Twitter. E aí você pode clicar e já tem uma noção geral da Fundação Abrink. Legal. Vamos falar um pouquinho então agora da parceria da Fundação Abrink com a Novo Século. A Novo Século, todo mundo que acompanha o programa aqui, uma vez por mês, no último programa do mês, a Novo Século fornece para a gente um escritor, principalmente um novo talento. E a Carla, que é a gerente de marketing, pessoal de marketing lá, assessoria, Adriana, todo mundo, falou assim, olha, a gente está lançando o Clube da Tiara, né? É uma coleção de livros, que a gente vai mostrar alguma coisa aqui. E por que não, na Semana da Criança, a gente não fazer essa ação? Eu achei fantástica a ideia deles, tanto é que hoje o Vitor está aqui com a gente. Eu queria que você falasse um pouquinho de como é que surgiu essa ideia, o que é esse Clube da Tiara e como é que surgiu essa ideia. Tá ótimo. Eu vou até voltar um pouquinho quando a gente falou que tem o apoio das empresas... É, hoje é muito importante que a empresa devolva um pouco à sociedade daquilo que ela está conseguindo, né? E as empresas hoje em dia têm essa visão de responsabilidade social e fazem suas escolhas, né? Algumas para meio ambiente, algumas para as crianças. E é muito importante para a gente ter o apoio das empresas fazendo ações das mais diversas. Ela pode ser uma doadora, ela pode apoiar um projeto, ela pode ser um contribuinte ou fazer ações... que evidentemente são ligadas ao resultado e que melhoram muito o resultado, que é pegar um produto e atrelá-lo à nossa ação. Então,
Clube da Tiara é voltado para crianças de 6 a meninas, de 6 a 9 anos, tem toda uma formação, uma transmissão de valores, e a gente conseguiu, então, fazer com que parte da venda do Clube da Tiara, na verdade 4% aí nos próximos anos, venha para a Fundação Abrin, que eu seja acho... Seja revertido em recurso para a gente fazer as nossas ações. E é muito importante que as empresas façam isso, a gente tem outras empresas que fazem isso, porque dá sustentabilidade, evidentemente, à parte financeira. Então a gente tem a sustentabilidade social e a sustentabilidade financeira. E foi bem bacana que superou as nossas expectativas, as vendas estão indo mais rápido do que a gente imaginava. Acho que o incentivo está sendo bacana. Então, só para recordar aqui, ó, www.clubedatiara.com.br. Eu tenho aqui uma série de livros, são 24 exemplares, não é isso? Isso. Então, vou mostrar alguns aqui, que não vai dar para mostrar tudo. Vou pedir para o Nil aqui, vou mostrar alguns. Algumas capas de livro. Interessante, Paulo, é que tem uma visão lúdica, isso incentiva a leitura, muito interessante. Bem bacana, só mostrar mais alguns aqui. São para crianças, então, de 3... Entre 6 e 9. 6 e 9 anos. Meninas de 6 e 9 anos. Eu estava conversando um pouquinho aqui com a assessora de imprensa, Adriana, ela estava me explicando que esses livros aqui foram já desenhados já, dessa forma, que antigamente era aquele livro antigo, tal, ficou até cansativo. Então agora ele já ficou com um processo diferente, já para também atrair o leitor, né? Exatamente. E com a informação... Né, que comprando esse livro, você está ajudando a Fundação Abrin nas suas atividades, que também é interessante. Então fica a dica aí para quem quiser comprar os livros aí da Novo Século. Pode encontrar onde, Adriana, esses livros? Qualquer livraria do Brasil? Livraria online. Então fica aí, ó, quem quiser, qualquer livraria, Saraiva da Vida, enfim. Exatamente. Vamos voltar um pouquinho, focar um pouquinho mais na fundação. Quais são os próximos projetos que vocês estão estudando? Falando agora, principalmente agora, semana do Dia da Criança, dia 12, agora quarta-feira. Quais são os projetos que vocês têm preparados aí para o futuro? Então, a gente tem um programa chamado Creche para Todas as Crianças. Ou seja, só 18% das crianças entre 0 e 3 anos tem acesso à educação infantil, tem acesso à creche. E como todo mundo sabe, muitas mães trabalham e precisam... Né, que a criança esteja lá, que é um espaço onde ela está protegida, né, toda a parte da educação, saúde e proteção está envolvida num equipamento, né, que a gente chama de creche, no equipamento de educação infantil. Isso é super importante. Estamos acabando de desenhar um projeto para melhorar a qualidade de ensino nas escolas com cinema. Né, então a gente vai fazer o cinema nas escolas. Então, para uma outra faixa etária... É um outro projeto. Já é mais adolescente. Exatamente. Você tem uma faixa etária que a gente pegou ali de 0 a 6, com creche para todas as crianças. Aí vamos para uma faixa de adolescentes, com essa montagem de acervo nas escolas públicas, e com uma atuação, uma capacitação para eles montarem, fazerem apresentações nas escolas. Sempre com o objetivo de melhorar a qualidade de ensino, né, no ensino fundamental e no médio. Né? A parte de brinquedos... hoje, como é que está dentro da fundação? Porque você comentou agora há pouco que começou dentro dessa com brinquedos. Aí depois, hoje, já abriu para uma série de outros fornecedores. Uhum. Mas assim, a parte de brinquedos hoje, o que a fundação ainda tem? A fundação mantém alguma coisa desde o começo? A fundação mantém. Nós vamos até relançar agora um livro sobre brinquedotecas, de como montar brinquedotecas. A gente monta algumas brinquedotecas em alguns lugares como apoio, mas assim como monta cantinho da leitura, né, é muito importante dentro das escolas de educação infantil, mesmo nas organizações, ter equipamento, ter livros, brinquedos para as crianças interagirem. Então a gente faz um pouco isso ainda. Eles participam ainda do conselho. A gente tem um espaço na feira de brinquedos que é anual, né? É muito importante. E sempre uma interrupção, muitas das empresas de brinquedo são o que a gente chama de empresas amigas da criança. Esse é um outro projeto nosso, de incentivo ao investimento social privado. Então a gente tem 1.000 empresas aproximadamente. O que a empresa faz? A empresa que tem um investimento, que já faz alguma coisa para a criança e adolescente, que não precisa ser conosco, né, e que não tem trabalho infantil, ela vai no nosso site, se inscreve, preenche um formulário, a gente faz uma análise e reconhece essa empresa como empresa amiga da criança. O que acontece? Existe um selo? Existe um selo, exatamente, para vários produtos do mercado, como uma ISO. A gente tem uma pesquisa ultimamente, o selo da Fundação Abrin, que é o terceiro mais
reconhecidos, você falou da ISO, o outro é da reciclagem, que é com aquelas flechinhas, o terceiro é o nosso. Né? Então é muito importante, se alguém tiver curiosidade no supermercado de começar a ver os produtos, tem uma bandeirinha, né? Essa empresa apoia e tal. No Clube da Tiara a gente deu ênfase ao nosso logo, né? Mas essas empresas, então... Seria, só cortando, seria esse aqui? É parecido com esse. É parecido com esse. É que tem a Fundação Abrim que reconhece, empresa amiga da criança. Eu estou recebendo aqui até uma mensagem da Carla, lá da Novo Século. Ela está comentando alguma coisa, está pedindo para a gente dar uma reforçada que parte da verba vai ser revertida para a Fundação Abrim, mas o selo é da Novo Século. E que teria o logo da fundação, se der para mostrar aqui. Acho que o croma está meio... Se quiser fechar aqui, Nil, mostrar. Ó, esse daqui é o Save the Children, né? A Save the Children é uma... A gente representa a Save the Children, que é uma organização mundial no Brasil. Então, como ela disse, é uma publicação da Novo Século, que faz essa parceria conosco e que parte da venda, então, vem para as ações da Fundação Abrinq. É 4% de 72 mil unidades. Né? E a gente achava que ia demorar um pouco mais para vender, mas está indo bem mais rápido, a aceitação está muito boa. Ela também está mandando aqui, falando que está no ar uma promoção na Saraiva, então quem se interessar, comprando 3 unidades da série, além de contribuir com as crianças da fundação, o cliente também ganha um esquize personalizado da coleção Clube da Tiara. Né? Então tem uma promoção que também já ajuda. Exatamente. Vamos aproveitar para agradecer ao Novo Século, né, que é super parceira nossa. E nossa aqui do programa também. Super importante esse tipo de apoio e a divulgação, né? Queria também agradecer a vocês a divulgação. Não, que é isso. É um importante. Prazer recebê-lo aqui. Eu queria fazer mais algumas perguntas. Qual que é a sua principal dificuldade em trazer uma empresa como parceira? Bom, hoje, como todos os setores, né, tem muitas organizações muito boas, inclusive, né? Então, assim que o empresário resolve fazer uma ação, essa ação está ligada ou aos recursos humanos da empresa, ou ao marketing, ou uma área de responsabilidade social, ou às vezes ao presidente da empresa. Então, na verdade, essa decisão de com que organização fazer e quando e como, né, depende um pouco de onde é essa decisão. A gente costuma levar uma certa vantagem, porque como a gente, né, veio, tem essa tradição empresarial, a gente tem uma organização muito sólida em relação à prestação de contas, que é muito importante para a empresa que é parceira e para quem compra depois. O que você fez com esse recurso? Então, a gente costuma ter uma certa vantagem nesse sentido. Mas tem aquele lance do desconto de imposto, alguma coisa, se ajudar? Não, basicamente não. Tem, como uma lei Rouanet, por exemplo? Não, é isso que eu ia te falar. Ela não hoje se em dia, aplica? Não se aplica. Você pode doar para o Fundo Municipal de Direitos da Criança. Um projeto de lei Rouanet, que é dos cinemas que a gente vai fazer, já está aprovado, se alguém quiser procurar, mas é específico para esse. E dependendo da contabilidade da empresa, ela pode jogar até 2% da despesa operacional. Mas aí depende um pouco da contabilidade, precisa conversar com o seu contador para ver como é que ele faz. E como poder, né? Exatamente, então tem essa possibilidade. Então hoje, olha, eu quero ser parceiro da Fundação Abrinq no cinema e vídeo. Ok, tem lá cinema nas escolas. Nas escolas. Tem lá a Lei Rouanet, tem 100% de incentivo. Não, eu não consigo usar a Lei Rouanet. Então pode jogar até 2% da despesa operacional. Eu queria te perguntar uma coisa. A Fundação Abrinq, ela só trabalhou no Brasil ou ela já fez alguma coisa fora do Brasil? A gente atua só no Brasil. Evidentemente que a gente ajuda para fora. Hoje a gente já está um pouco melhor do que outros países. Então, os países de língua portuguesa, as coisas que dão certo aqui, a gente consegue passar para eles, em termos de técnica, publicação. Por exemplo, coisas. Angola. Exatamente, Angola, Moçambique, Ilha da Madeira, Portugal um pouco. Mas tem algumas empresas de fora que já patrocinaram a Abrinq ou são só empresas nacionais? Não, normalmente? Tem todas, nacionais, internacionais, tem todas. Legal. Você quer deixar algum recado para o nosso amigo internauta? Vou pedir para, de novo, as pessoas irem no site, seguirem a gente ou no Twitter ou no Facebook, que for de preferência para as pessoas. Para quem quiser ligar, a gente tem um telefone, 0300-10-12345. Então, 0300-10-12345 e o www.doeumamigo.org.br. Queria de novo agradecer a Novo Século e a vocês pelo apoio. Legal, vou mostrar só mais uma vez aqui, antes da gente finalizar o programa, que eu acho que é bem importante quem puder contribuir, quem puder ajudar, entrar no site aí, o www.clubedatiara.com.br. inclusive, quem quiser comprar
essa série aí, que são 24 livros, né? São quatro séries, na verdade, com 24 livros. Pelo próprio site do Clube da Tiara é possível fazer essa compra. Vitor, eu queria agradecer muito a sua presença, dizer que foi um prazer recebê-lo aqui. Muito obrigado. Agradeço a você, muito obrigado pelo apoio. Antes de terminar o programa, eu quero deixar um recado para o nosso amigo internauta, que a partir da semana que vem, com a presença da enóloga Inês Cruz, nós vamos começar o quadro Vinho em Vídeo no programa. A gente já está gravando alguma coisa, está ficando bem interessante, bem legal. Então eu deixo o convite aí, a partir da semana que vem, serão 10 programas com 10 quadros, falando sobre acessórios, falando sobre vinhos, vamos degustar vinho, vamos explicar sobre muita coisa sobre vinhos. Então quem quiser continuar assistindo o nosso programa, a gente vai dar um foco maior no vinho, vai ser um quadro de 4 a 5 minutos a partir do programa da semana que vem. Quero desejar a todos uma ótima semana, fiquem com Deus e até segunda no Tintim por Tintim.